Bem, aí, eu sou o Gilberto falando aqui com mais um Pense Diferente, é o Pense Diferente 32, e hoje eu estou com um cara e eu tive que anotar as coisas aqui para dizer a quantidade de coisas. Ele vai falar um pouquinho sobre, mas estou com o Igor Mascarenhas hoje, que é professor, faz doutorado na Universidade Federal da Bahia, também faz doutorado na Universidade Federal do Paraná. É mestre pela UFPB, especialista em medicina pela Universidade de Coimbra. Não é isso? Certo? Isso. Muito Bom, bem. para a gente começar, Igor, primeiro, né, queria agradecer a sua disponibilidade para estar compartilhando conteúdo com a gente hoje, ceder seu tempo. E muitíssimo obrigado por isso. E eu queria que você começasse comentando, né, dizendo quem você é, cara. Se apresenta aí, diga aí à turma quem você é. Bom, basicamente, meu nome é Igor, como foi apresentado, sou advogado, sou professor. E sou um apaixonado pelo estudo, assim. Sou uma pessoa que gosta de estar aprendendo. Então, eu acho que esse foi um dos fundamentos pelo qual Jalbert me chamou, porque eu gosto de ficar dialogando, eu gosto de ficar pesquisando. Na verdade, eu acho que eu sou um inquieto. E eu acho que esse é a principal característica que faz com que a gente não fique parado num local. A gente tem que estar sempre se mexendo, tem que estar fazendo alguma coisa. Porque bicicleta parada cai. Assim, eu penso que você faz muitas coisas, né, bicho? Assim, é o que me deixa mais curioso, né, nessa primeira pergunta que eu vou fazer aqui. É essa pancada aí dos dois doutorados, né? E eu vejo que você faz muita coisa ao mesmo tempo, né? Você também é sócio, né, de uma empresa, MBRP Advogados, né? Então você Isso. é professor, aí faz os dois doutorados, né? Aí tem a sociedade, tem seu escritório, né? Ainda tem sua família, né? Você é pai, é esposo, é filho, é amigo, tem vários papéis na vida, bicho. Como é que você gerencia a sua energia aí para conseguir chegar ao final do dia com o sentimento de dever cumprido? Como é que você faz essa pancada aí? Não, na verdade, no final do dia não tem dever cumprido, tem esgotamento total. O que eu prezo muito é: sou advogado, sou professor, gosto de pesquisar, gosto de escrever artigo, mas eu meio que nunca sou tudo isso ao mesmo tempo. Então, eu sempre busco organizar minha agenda, em certa medida, para que em determinado período eu seja mais uma coisa do que outra. Então, por exemplo, hoje à tarde eu estava no escritório. Mas eu estava no escritório, então quando eu estou no escritório eu sou advogado. Eu tento evitar, simultaneamente, ser várias coisas. Então eu tenho dias, eu tenho horários para ser cada coisa. Eu acho que a realidade é essa. Semestre passado, por exemplo, eu estava numa loucura. Segunda-feira eu estava em Patos dando aula. Terças, quartas e quintas. Eu estava em Natal, no doutorado, em uma semana. Na outra semana, eu estava em Mossoró. E nas outras 2 semanas do mês, eu estava em João Pessoa como advogado. E nas sextas-feiras, eu estava em Salvador, na Bahia, na aula no doutorado da UFBA. Então, o que que eu tentava fazer? Eu tentava estabelecer horários. Nesse horário, eu vou ser advogado. Nesse horário, eu vou ser professor. Nesse horário, eu vou ser aluno. Nesse horário eu vou ser esposo. Então é tentar, em certa medida, alocar o que que você vai ser em cada momento. Tem hora que vai ter uma sobreposição, tem hora que uma função vai chamar mais sua atenção, mas eu sempre tentava fazer isso. E a outra coisa que eu acho muito importante é ter com quem contar. Então, por exemplo, quando eu decidi fazer o doutorado, uma das coisas é que minha esposa também faz doutorado. Então, assim, um doutorado é ruim, dois doutorados é pior ainda. Agora, dois doutorados com a esposa fazendo doutorado é um caos. Então, a gente tentou, em certa medida, equilibrar para que as minhas atribuições acadêmicas não atrapalhassem as atribuições acadêmicas dela. Então, houve esse sentimento de equipe dentro de casa. Da mesma forma, houve um sentimento de equipe no escritório. Então, dentro do escritório, todo mundo compreende que o doutorado ele é importante para a formação, para a minha formação e para até para o desenvolvimento do próprio escritório.
Então, nesse momento, sou eu que estou fazendo o doutorado, por exemplo. Mas outros colegas, eles têm outras atribuições. Eu tenho um colega, um dos sócios, ele é tradutor, ele trabalha com tradução também, ele tem uma segunda formação como tradutor. Então, a gente tenta equilibrar também para que sempre tenha alguém trabalhando, ninguém fique sobrecarregado, ou se eventualmente alguém tiver uma atribuição extra em uma semana, o outro possa cobrir. Então, esse sentimento de equipe que eu tenho, tanto no, como advogado, como professor também, porque as coordenações dão muito suporte para essas aventuras. Quando eu decidi fazer uma das primeiras coisas que eu fiz foi questionar aos meus coordenadores se eu poderia fazer. Eu sou professor na Unifip, em Patos, e na Unifacisa, em Campina Grande. Então, eu conversei com tanto minha coordenadora como meu coordenador, expliquei a situação, e os dois disseram: vá, a gente dá maior apoio. Então, esse sentimento de equipe, ele é muito importante para que você consiga fazer várias coisas. Uma vez, minha coordenadora fez a atividade de formar a equipe, de ter uma equipe, é indelegável. Então, quando você consegue montar uma boa equipe, ou quando você integra uma boa equipe, já é meio caminho andado para você conseguir alcançar o êxito. Então, eu digo isso muito para os meus alunos, quando eu tento fazer trabalhos em equipe, grupo de pesquisa, tudo mais. Eu sempre fomento que o trabalho seja em equipe, porque eu fui formado numa escola muito individualista dentro da faculdade. E eu falo que essa escola individualista, essa coisa de você fazer sozinho, é muito ruim. Então, tem uma dupla, tem uma equipe para produzir com você. Porque quando você tem isso, você consegue não se sobrecarregar tanto e você consegue desenvolver um bom trabalho. Porque perguntar para o outro, ter uma segunda opinião sobre o que você está fazendo é essencial. A gente estabelece, por exemplo, se eu vou escrever um artigo, eu tenho um rol de pessoas que eu elejo, na verdade, que eu já elegi, como necessárias que leiam um texto, para que elas digam: ó, o texto está muito claro, ou o teu texto está muito obscuro, está muito jurídico, está muito econômico. E por vezes também isso vai acontecer com uma advogada. Eu faço uma petição e eu encaminho para um colega de trabalho para que ele diga: ó, eu concordo contigo. Eu peço: ó, faça uma análise como advogado do diabo. O que que você acha disso? Você concederia ou você não concederia? Então, essa análise, essa dupla revisão, ela é essencial para que eu consiga fazer o que eu faço hoje. Eu acho que é isso. Aí você disse que você aloca seu tempo, né, em determinados horários para conseguir fazer todas as atividades e cumprir todos os papéis que você tem aí na sua vida, né? Do ponto de vista profissional, né, eu vejo que, por exemplo, você faz os dois doutorados, né, tem o seu escritório, é professor. Então, assim, basicamente, esses três papéis, né? Ou quatro, né? Quer dizer, com os dois doutorados nas duas universidades. De certa forma, você alocando o seu tempo, né, você precisa acelerar, vamos dizer assim, né? Ou não é nem acelerar, mas você melhorar a forma como você aprende, né? Talvez você tenha criado algum método aí para otimizar a sua aprendizagem. Eu queria que você comentasse como é que você aprende, cara. Como é que você utiliza esse tempo que você tem estudando, né? Como é que você estuda, como é que você aprende para otimizar, né? O que é que você faz para otimizar a sua aprendizagem e utilizar isso da melhor forma possível no tempo que você tem? Bom, eu tenho uma particularidade porque eu sempre tive muitas atribuições. Então, na época da graduação, eu fazia direito e economia ao mesmo tempo. E aí depois eu tive que trancar a economia porque precisava ter prática jurídica. E aí resolvi estagiar em dois locais ao mesmo tempo. Então, eu estagiava de manhã em um local, estagiava à tarde em outro e estudava à noite. Então, o que que eu sempre valorizei? Meu tempo. Então, sob essa perspectiva, eu sou uma pessoa que, se eu tiver muito tempo ocioso, eu sou improdutivo. Então, a partir do momento que eu tenho muita coisa, eu passo a valorizar o pouco tempo que eu tenho e tento sugar o máximo desse tempo. Então, eu tento garantir que esse pouco tempo seja um tempo de qualidade. Então, é aquele momento que eu vou desligar de tudo. É uma coisa que eu consegui aprender
foi a estudar, a estudar, absorver em pouco tempo e com muitos, muitos desvios, com muitos, com muitas distrações, na verdade. Então, eu tenho que garantir, já que eu tenho na minha cabeça que eu tenho pouco tempo, eu tenho que maximizar esse meu tempo. Então, por exemplo, o que que eu fiz muito? Eu sou uma pessoa que gosta de estudar à noite. Tradicionalmente, eu não sou uma pessoa que funciona de manhã. Então, sempre que possível, eu esticava o meu estudo à noite, porque eu sabia que era um estudo de qualidade. Se eu fosse estudar pela manhã, se eu for tentar aprender alguma coisa pela manhã, eu não vou conseguir. Porque uma hora produzindo pela manhã, na verdade, equivale a 20 minutos à noite. Então, é saber o seu horário, o seu relógio, quem você é. Em muitas situações já aconteceu, por exemplo, eu estagiava no escritório e o dono do escritório chegou e fez: Igor, preciso que você faça isso aqui para amanhã. Aí eu fiz: eu estou dispensado então, preciso só entregar isso amanhã. Aí ele: Eu pegava o documento, botava debaixo do braço e ia para a academia, por exemplo. Porque eu sabia que eu ia fazer outras coisas ao longo do dia e o meu pico de produtividade era à noite. Então, eu lá ia à noite produzir, e lá ia à noite aprender, lá ia à noite escrever. Meu TCC todo eu escrevi ele durante a noite, porque era o período que eu tinha maior produtividade. Então, eu acho que para mim essa é a maior estratégia, é você se conhecer. E aí você começar a implementar medidas para valorizar essa sua própria particularidade. Então, por exemplo, eu, Igor, produzo muito melhor à noite. Uma outra coisa que eu tenho horror aí na área do direito é muito comum, videoaula, aula mesmo, assim, às vezes 2 horas, preparatório para cursinho. Isso nunca funcionou comigo. Então, na época de preparação para OAB, por exemplo, eu ficava extremamente entediado em assistir só aula, em só pegar a aula mastigada sem que eu pudesse interagir, perguntar. Então, o que que eu fiz? Eu mudei minha forma de estudo. Eu fiz, ó, não dá. Em muitas situações eu preferia estudar sozinho com um livro que eu julgava que eu tinha uma maior qualidade, uma maior produtividade. Então, é sempre tentar se conhecer. Eu acho que esse é o principal aspecto. E é a partir do momento que você se conhece, você começa a otimizar esse seu processo de aprendizagem. Eu concordo com você, defendo muito essa afirmação, né, de que o autoconhecimento faz com que você consiga caminhar na direção da sua melhor versão, né? E você entrega não só o melhor para você mesmo, mas você acaba entregando também o melhor para o outro, né? É mais ou menos dessa forma que acontece, né? Você caminha por várias áreas do conhecimento, né? A gente já conversou sobre isso uma vez. E eu queria saber como é que você faz para caminhar por essas várias áreas de conhecimento e ter desenvolvido, né, autoconfiança na sua profissão. E qual é a dica que você daria para a pessoa se tornar mais autoconfiante e passar confiança para a pessoa que pode vir a te contratar ou pessoa que quer fazer negócio com você, por exemplo. Bom, eu acho que essa questão de flutuar por várias áreas, isso passa muito por uma curiosidade. Eu acho que todo mundo tem que ter a curiosidade de ler sobre várias coisas. Você não precisa ser um expert em várias coisas, porque você nunca vai conseguir ser. Mas ter a curiosidade de ler alguma coisa de outra área é muito importante. Se você me perguntar hoje, Igor, você estuda o quê? Você trabalha com o quê? Eu trabalho com direito administrativo. Eu trabalho com direito civil, trabalho com direito médico. Essa é a minha área de estudo principal, essa é a minha área de atuação principal. Quer dizer que eu não leia outras coisas? Não. Vez por outra eu vou lá ler um texto sobre direito penal, por exemplo, que não é a minha área. Mas eu acho importante que eu saiba uma parte do direito penal. Eu esteja por dentro do que está acontecendo. Então, assistir jornal. Às vezes eu pego dicas de livros de colegas. Roubo dicas de você também.
Porque é muito importante isso, você passar a ler outras coisas. Porque até esse novo conhecimento que você vai adquirir vai reforçar o conhecimento da sua área principal. Porque se a gente parar para pensar, a área principal, em tese, sempre vai ter experts. Então, o que é que você tem de novo a contribuir nessa área? O que é que você traz de novo de bagagem dentro dessa área? Então, você só vai conseguir trazer algo novo se você se propor a enxergar de forma nova, enxergar sob uma outra perspectiva. E eu acho que é isso que vai me ajudar, em certa medida. Sair pesquisando, sair olhando, às vezes ver um artigo na internet. Então, por exemplo, eu faço muita defesa médica. E fazendo as defesas médicas, eu tenho que estudar a parte de medicina. Só que, curiosamente, no meu vestibular, eu era uma negação em biologia. O PSS, que a gente tinha aqui na Paraíba, estabelecia que quem zerasse a prova de biologia, qualquer prova, estava eliminado. E a gente tinha 8 questões de biologia, na maior parte das vezes eu acertava só a última. Então, hoje eu estudo muita biologia. Mas eu estudo biologia com outro enfoque. E aí eu acho que essa busca, essa não desistência em algumas situações, você dizer assim, não, eu preciso aprender, eu preciso aplicar de alguma forma, isso favorece muito. Em relação a essa confiança, eu acho que a confiança vem da experiência e vem do domínio que você tem sobre determinado assunto. É, lógico, eu conheço pessoas que não têm o domínio do assunto e vendem o seu peixe de forma formidável. E tem outras pessoas que têm um domínio formidável e não sabem vender o seu peixe. Isso, mais uma vez, passa por autoconhecimento. Eu converso muito, então, por exemplo, eu tenho muita dificuldade em precificar algumas coisas, em quantificar trabalho. Eu faço, eu consigo. E simplesmente faço. Me sacrifico, perco as noites de sono, converso com a esposa, converso com os colegas do trabalho para fazer determinada atividade que eu me propus. Mas isso vem com a experiência, eu acho. Tem um colega meu que é engenheiro em Campina Grande, que ele diz o seguinte: Igor, hoje cada vez mais eu estabeleço horas de trabalho. Então, para eu de alcançar determinado objetivo, quantas horas de trabalho eu vou ter? E aí, quando eu estabeleço isso, quando a experiência me garante isso, para dizer quantas horas de trabalho eu vou gastar, eu também consigo passar para quem eu estou falando, para o meu interlocutor, uma confiança. Porque ele percebe que eu estou falando uma coisa factível, verossímil. Já aconteceu, por exemplo, de no começo eu dizer assim: não, eu faço isso em 2 dias. E a pessoa olhar para mim e falar: mas não dá em 2 dias. Eu faço, dá. E aí eu ficava feito um louco e entregava em 2 dias. Só que isso, o próprio interlocutor, ele percebia que não era factível essa minha proposta. Então, esse autoconhecimento, então, essa experiência prática, esse aprofundamento que você vai ter para saber do que você está tratando, quanto tempo você vai demorar para entregar aquilo, eu acho que isso é essencial. Cada vez mais a gente, a vida é feita hoje de compromisso. Então, cada vez mais a gente tem que mensurar como é que vai fazer. Como é que vai satisfazer esse compromisso, essa obrigação? Porque, em algumas medidas, a gente vai ter que sopesar, inclusive, se vale a pena. E aí, quando a gente tem essa análise mais global e consegue ofertar de forma clara, verossímil, com segurança, e o outro vê que você entende o que está falando, eu acho que fica mais fácil. Em algumas situações, eu vejo que alguns profissionais, eles optam por não falar tudo que eles sabem, para guardar um pouco do conteúdo, até para ter um domínio, uma predominância naquela área. Eu defendo justamente o oposto. Eu acho que quando você fala, quando você compartilha, você também absorve muita coisa. E aí você começa a se reforçar. Eu lembro que quando eu vou tratar com um cliente sobre um processo, ele começa a me perguntar. E é o correto porque geralmente é a vida dele que está em jogo. E aí ele começa a me bombardear com perguntas. Eu acho que esse bombardeio de perguntas é bom porque, primeiro, passa segurança. A partir do momento que você responde tudo e responde com clareza, você passa segurança.
Segundo, porque ele fica mais seguro em saber assim, não, pelo menos eu estou em boas mãos. Eu sei que ele vai garantir o possível para conseguir aquilo. Eu tive que ir agora, acho que fui 2 vezes a Recife para resolver um problema de um cliente. E aí, o principal argumento que ele me trouxe, ele fez, sua principal qualidade é acessibilidade, é ser acessível. Você me disse como ia acontecer, mas ao mesmo tempo, sempre que eu tinha uma dúvida, você traduzia do jurídico para o plano prático por português. Então, essa tradução, você ser acessível, ser compreendido, eu acho que é essencial para transmitir segurança. Porque se o outro não te entende, não adianta. Se a gente for discutir aqui engenharia elétrica e você começar a falar sobre todas as suas experiências como engenheiro eletricista, eu não vou entender quase nada. Ou muito provavelmente eu não vai entender nada. A não ser que você traduza. E aí quando você traduz, eu faço, não, dá para confiar nele. Se eu meter o dedo na tomada e ele está dizendo que eu não vou morrer, eu vou meter o dedo na tomada. Mas porque foi acessível. Se você falar sobre uma linguagem extremamente técnica, rebuscada, ninguém vai entender nada, ninguém vai confiar porque você falou difícil. Eu acho que esse é um dos principais aspectos. Acredito que você ser professor ajuda muito nisso aí também, né? Ajuda porque já aconteceu de eu estar em sala de aula, falar alguma coisa e perceber um monte de cara de dúvida. E aí você pergunta, vocês entenderam? Pessoal, não. Porque em algumas situações o vocabulário que eu uso no ambiente profissional como advogado não é o mesmo que eu posso utilizar em sala de aula. Já aconteceu de eu dar aula no 10º período em uma instituição e dar aula no 2º período em outra. A forma que eu tenho para me expressar é diferente, tem que ser diferente. Às vezes eu brincava, por exemplo, então, por exemplo, se eu percebi que numa turma tinha muito mais menino, por exemplo. Então eu fazia, discutindo direito tributário, eu falava sobre Dragon Ball Z. E isso me fazia ser compreendido. Por outro lado, se eu fizesse para minha turma do 2º período, vamos lá, ano passado, minha turma do segundo do período, ano passado, provavelmente não pegou Dragon Ball Z. E aí, se eu for falar de Dragon Ball Z, eu não vou ser compreendido. Então meu processo de aprendizagem não vai ser adequado. Então, sempre a gente tem que ficar, em certa medida, analisando para quem você está falando e o que que você quer falar. Porque se eu for fazer a mesma analogia de Dragon Ball Z no tribunal, vão me chamar de louco. Então, eu tenho que ser compreendido, mas mais do que tudo, eu tenho que falar de forma adequada para o público adequado. Todo mundo tem múltiplas linguagens e a gente vai ter sempre que encontrar essa combinação. Eu acho que é mais ou menos isso. Beleza. Para a gente encerrar essa conversa, queria que você desse uma dica certeira para o nosso estudante que está assistindo esse vídeo, pessoa que está assistindo esse vídeo. Qual seria a dica que você daria para ela se tornar um melhor aprendedor, um melhor profissional para o presente e para o futuro? Primeiro, acho que se especialize. Na minha opinião, cada vez mais a gente tem muitos profissionais, mas a gente tem poucos especialistas de fato. A gente tem muita gente que se diz especialista em várias coisas, mas a gente tem poucos especialistas de fato. Então, se especialize. Mas, mais do que se especializar, se especialize sem perder uma visão geral, uma visão global. A gente não pode sacrificar o conhecimento como um todo em prol da parte. Se a gente for analisar, por exemplo, cada vez mais os profissionais, eles estão se especializando, mas eles se especializam tanto que eles perdem a ligação como um todo. Então, se especialize porque é necessário. No mundo cada vez mais dinâmico e competitivo, a gente tem que se especializar, mas se especialize vendo o todo. E além de ver o todo, de ter essa visão integral, seja curioso. Comece a beber em outras fontes. Então, por exemplo, no caso do direito, uma pessoa que está no direito e não foca e não passa a analisar, se você se pretende ir para o direito tributário, por exemplo, e não passa a estudar a parte contábil, a parte econômica, essa pessoa nunca vai ser de fato um especialista.
Se a gente está analisando um médico que ele analisa apenas a sua especialidade, ele nunca vai ser um ótimo profissional porque o corpo é integrado. Então, essa análise global, ela é muito importante. Essa visão mais ampla e integral, seja do corpo humano, seja de uma construção, seja do direito, ela é essencial. Então, eu fui para um congresso ano passado e era um congresso sobre direito. Só que era um congresso sobre direito que um dos principais palestrantes era um economista. E aí você para e pensa, um economista vai falar sobre direito? Fala. E ela consegue discutir muito bem com os operadores do direito, com os juristas. Então, a gente cada vez mais tem que sair dessa casinha que a gente constrói e que, em certa medida, a universidade, de forma geral, contribui, que é para dizer assim, você é estudante de determinada coisa. Você não é estudante de determinada coisa, você é estudante. Na verdade, somos todos estudantes e eternamente estudantes. Então, se possível, vá pagar uma disciplina em outro curso, tente pagar disciplinas que sejam do seu curso com outros cursos para que você tenha outras visões. Quando eu estava em economia, às vezes a gente se juntava ou a gente dialogava muito com o pessoal de contabilidade, com o pessoal de administração. Isso é fundamental para uma boa formação, eu acho. A gente sair dessa casinha, dessa caixa, eu acho que é essencial para que você consiga, sobretudo, debater os temas de forma mais adequada. Por exemplo, uma coisa que eu acho muito importante é uma visão meio que sem preconceito. Meu tema do mestrado, ele surgiu assistindo um episódio de CSI, por exemplo. Porque eu estava assistindo a FIS. Isso rende uma dissertação. E minha dissertação foi originada num episódio de CSI. Meu doutorado no Paraná, ele surgiu de um filme. Eu fiz assim, mas será que alguém já abordou isso juridicamente? Fui pesquisar, a princípio ninguém tinha abordado. Então eu fiz, isso rende. Então eu acho que essa visão, às vezes até descompromissada, sem preconceito, de você dizer assim, não, talvez em CSI tenha conhecimento. Talvez num filme de romance tenha conhecimento, num drama tenha conhecimento. Isso acaba fomentando a criatividade. Entendeu? E aí eu acho que isso tem que ser muito fomentado. A gente vê muito isso em criatividade, né? Porque essa coisa, né, de você sair para fora da caixa, né? Ter uma visão mais generalista também, né? Você ser um especialista, é um conhecimento que se chama conhecimento T, né? Você tem suas especialidades, tem suas generalidades, mas é importante que para você conseguir aumentar as suas especialidades, você combine essas especialidades com as suas generalidades, porque muitas vezes a solução do seu problema está no canal do boi, né? Como você falou, né? Então, assim, às vezes eu fico olhando, né? A gente compra lenço umedecido, né, para meu filho, e minha esposa, ela é muito criativa, né, ela tem um olhar muito criativo. Às vezes é uma coisa tão pequena, mas a pessoa não pensa nisso, né? E criatividade parte de você combinar coisas, né, combinar soluções para gerar uma outra solução, né? E ela pegou a tampinha do lenço umedecido que prega, né, e ela colocou essa tampinha do lenço umedecido, né, da caixinha do lenço umedecido, na tomada, cara. E aí fica uma portinha, né? Não sei se você já viu, né? E aí fica uma portinha, porque fica fechado e tal, tudo mais. Parece uma coisa tão, tão pequena, né? Mas, assim, resolve um problema. Resolve o problema da criança não chegar lá e colocar o dedo na tomada, né? Que existem inúmeras outras soluções, isso é só um exemplo, né? Então, Igor, eu queria, desde já, né, agradecer novamente pelo seu tempo, por estar compartilhando conhecimento aqui com a gente. E queria dizer para você que está assistindo esse vídeo, se você gostou desse vídeo, curte, comenta, compartilhe esse conteúdo com quem você gosta, com quem você acredita que pode se beneficiar desse conteúdo. Se inscreve no canal, ativa as notificações para estar recebendo vídeo novo toda semana. Tem vídeo novo toda semana que eu posto aqui no canal. Então, no mais, eu desejo bons estudos para você.
Fique bem. Valeu aí, Igor, mais uma vez. É nóis e até o próximo Pense Diferente. Pancada.